Aí galera, aí voltei. Tá, eu tô gravando um vídeo 3 e 4 no mesmo dia. Tá, então aí ó, Trickster de novo, como sempre. Bom, o que que eu tenho? 10 mil? Já? Não, 17 mil, beleza. Dá pra me dar uma tunadinha aqui na Ebony Evil e level máximo. Bom, missão start. Beleza. Agora, essa missão ela é meio longa. Ela é meio comprida, tem chefe e ainda um monte de coisa. Mas tudo bem, vai. Vou tentar fazer ela o mais rápido possível. Diz senhor, estou boa. Tá bom. Agora aqui, ó. Sigam mais ou menos aqui, vai estar, ó. Aqui mesmo. Porta aqui, essa. Entre nessa porta azul. Matem esses demônios aí, ó. Se quiserem, tá? Sei lá, eu tô atirando, ó. Cheguei no final do negócio. Ah, dane-se, vai. Vocês vão morrer, seus azarentos. Ah, você me deu uma espadada, seu gay. Come on. Beleza. Aí, agora aqui, entre nessa porta, pá. Agora aqui, ó. Já vão mirando aqui, atirando sem ver mesmo. Porque vocês vão tá atirando num dos caras aí do meio. Geralmente é o da ponta. Bom, agora, ó, como eu disse antes, matem esses caras aqui primeiro. Ô, caralho. Uma arma boa aqui, ó. Pra passar os tiros aqui dele, assim, ó. Passar não, mano. Tá dando lagzinho aqui, mano. Mas um lag, velho. Um lag, mano. Puta que pariu. Beleza. É foda, né? Porque eu falo que tá dando lagzinho, depois eu falo, mas tá dando um lag. Tipo assim, ó, se você estiver assim do lado dele, assim, e ele tiver meio que carregando assim um pouco assim, ó. Tipo agora. Ah, agora ele morreu, né? Aí vocês usem a shot, né? Olé! Que... Nossa, mano, que lag, velho! Esse Fraps maldito aqui, velho. Beleza. Take your blood, take your face. Tá. Last year to boy, you love. Tá. Música que acabou de tentar cantar e eu devo mais pra. Não sei a letra direito. Beleza, aqui ó. Switch já. Showtime. Tá. Agora é o seguinte, tá? Agora aí a gente não vai tá. Como é que eu posso falar? A gente não vai ganhar nada aí nessa missão, nenhuma arma nova, nem espada. Merda nenhuma. Aí, ó. Tá, a mão estourou, beleza. Agora. Mas essa missão vai ter um boss, velho. Muito fácil. Do nível da morte pra baixo. Esse boss. Beleza, ó, aqui. Não é obrigado matar esses aqui, ó. Só os que estão ali no meio da plataforma. E aqui vai ter um cristal. Eu acho que o Cerbero tira mais orbe. Eu tenho uma intuição que ele tira mais orbe. Vamos, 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 vamos. Aí. Beleza, acabou aqui. Ó, batam nesses carinhas aqui. Se vocês quiserem umas red orbs. Aqui é obrigado a matar todos que estão aqui. Uou. Caramba, 3 mil já. Beleza, acho que né, depois dessa missão já consigo comprar o Arhic. Agora é só bater aqui nesse negócio. Ah, agora a gente vai estar conseguindo nossa primeira blue orb. Bate, caralho. Aí. Beleza. Bom. Vamos aí, tá pulando. Se vocês pularem. Aí, ó. Nem precisa esperar a plataforma já chegar. Vai mais rápido. Agora vai aparecer uns caras parecido com aqueles bosta lá, só que eles meio grandes, ó. Por quê? Esses caras eles gospem areia. Acho que é areia que eles gospem.
Certeza absoluta, eu acho que é areia. Aê, toma! Beleza. Aí agora é o seguinte. Aqui vai ter duas red orb. Agora tira, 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 tira. Tire mais. Tire mais. Tire mais. Se vocês ouvirem um homem, o meu cu foi a minha irmã aqui que falou. Essa boca suja do caralho aqui. Mas tá de boa. Pera só um pouquinho. Opa, caralho. Mano, puta que pariu. Não, tá, tá de boa. Puxa um pouquinho aqui. Mais um pouquinho só. Não, mano, é porque, velho. É foda, né, mano? Aqui, o tiozinho aqui se requebrando todo, tá? Aí, aquele tio lá que enche o saco. Aí o carinha ali vai aparecer, mas ele meio que é burro, né? Agora stylish, beleza. Aqui o stylish é o nível mais foda que vocês podem alcançar. O último nível de combo da hora. Beleza, agora estourou, tá? Ainda não passem, ó. Dois caminhos alternativos aí, você escolhe. Aqui. Ô, cacete. Vai, vamos pelo que eu sei passar, né? Tô tentando... Ô, Deus. Tô tentando fazer uma coisa que eu... não sei fazer, mano. Aí fica difícil, né? Opa. Mano! Aí, pronto. Agora eu fiquei bravo. Agora beleza. Blue Orb. Blue Orb. Aí, ó. Notem que a sua vida aqui, ó. Aumentou um negócio, como eu falei. E também notem que aqui, ó. Tá zero. Porque vocês vão ter que conseguir tudo de novo. Tá? Beleza. Ô, carai. Pera aí que eu tô tentando. Aí. Beleza. Agora a gente passou por tudo aquilo pra chegar no segundo andar do... da torre aqui. Mano, velho, tem um trauma desse bagulho. Uma vez eu fui tentar fazer isso. Nossa, tipo, eu fiz assim, aí eu tava subindo. E, ah é, né? Nossa, que brisa do macaco que eu tô aqui. Tem que subir, velho. Ó, o analfabeto já. Tem que subir. Então, aí eu tava assim subindo, né? Com o Trickster, aí ele vai assim meio pro lado. Aí, mas quando chegou assim no final, eu caí lá embaixo de novo e tive que passar esse caminho que a gente passou tudo de novo. Então eu prefiro não arriscar, tá? Então aqui, entrei nessa porta amarela. Agora, caiam aqui. Porque caiam? Caiam. Beleza. Aqui, ó, já tem que chegar assim. Aqui embaixo, cara. Ô, lag, velho. Lag demoníaco. Estoura esse bug aqui. Eu estourei o cara. Estourei. Esses bichos enchem o saco, esses vermelhos aqui também. Eu acho que são os que mais enchem o saco. Eles pegam impulso. E vem logo em você assim de costas. Nem vê. Vou usar a cérebro, velho. Não usei a cérebro aqui pra matar aqui embaixo. Vou ver. Nossa. Oh, Deus. Vem. Ah, não, você é louco. Estourando aqui perto do cara. Cara, última semana de férias. Coisa... ainda tem um trabalho gigante ainda pra fazer, velho. Isso dá pra prova de recuperação, mano. Você vê como é que é foda, né, velho, né? Mas beleza. Estoura, caralho. Foda-se, velho.
Mas assim mesmo. Fui tentar matar o cara ali na luz, sei lá. Deu merda, só sei isso. Pensei que ia mais rápido, que eu ia dar um tiro, o cara já ia ficar meio brilhoso já pra mim poder. Mas eu esqueci que, pra mim poder matar ele, mas eu esqueci que é bonível e já tá no level 3. Então tira mais, nunca mais. Toma, vagabundo. Beleza. Aqui. Chega nesse negócio agora, não vão por aqui ainda. Ah, não, não. Opa, ó o brisão já. Pera aí, vou pegar a rebelde. Agora nosso boss, a Lombriga, Lacraia. Over. Agora, eu chamo ela de Lombriga, tá? Porque parece uma lombriga. Beleza. Então vai, parece mais um verbo, mas... Sei lá, chama ela de Lombriga porque eu quero chamar ela de Lombriga. Acabou, ela vai chamar Lombriga pra mim. Ô, carai, tá bom, vai. Não cometa esse mesmo erro aí que eu fiz. Mas se cometerem. Aí, ó, agora quando ela soltar esses bagulho aqui, ó. Fiquem meio que batendo aí. Aí, agora eu tomei dano, né? Mas assim. Fiquem aqui no meio, lá no meio, assim, e fiquem rebatendo todo o tempo assim com a espada. Se for Stinger, velho, melhor ainda. Acho que é Stinger que fala mesmo, né? E agora ela vai vindo. E eu não consegui subir em cima dela. Consegui. Mas eu queria subir mesmo em cima da cabeça dela. Beleza. Muito fácil esse carinha aqui. A parte mais difícil é pular em cima dele. Aê, agora foi. Ó, uma boa. É Sword Master 6. Chegar aqui, velho. Bem no crânio, assim, mesmo. Meu, ficar só no bolinha, assim, rodando, assim, a espada. Isso, uma boa, foi isso. Agora, ó. Ô, caralho, que eu levei dano. Tem que ser na hora certa. Beleza, chega aqui, no meio aqui da ponte. E espera ela vir. E fica atirando. Caralho, filha da puta. Bicho demoníaco, mano. Bom, beleza. Aí essa lombriga aí. O diabo tá indo aí, tá? Ela vai vir aqui. Passando agora lentamente. Mas quando você começar a bater, ela vai rápido. Ela vai acelerar. Aí, ó. Agora ela vai começar a ir rápido. Agora, com esse negócio aqui, ó. Não pulem lá embaixo, nem ferrando, só agora, né? Que ela me jogou, praticamente. Nossa, velho, tô ficando cego agora com o vídeo. Mas beleza. Bom, aqui, tá. Ela vai... Ô, caralho! Manda! Tá bom, vai. Deixei ela uma vida da hora aí pra matar. Agora só subir. Se eu subir em cima dela agora eu mato, velho. Vem. Puta, não devia ter feito isso, mas tudo bem. Aí, agora bate. Beleza, matei. Agora ela vai dropar uns orbão gigante. 1500, 1600. Não, oh, 1600. Nossa, velho. Tava louco hoje. 16 mil, tá? 16 mil. 6.415. Tá, agora cheguei aqui nessa porta. E entrem. Cheguei mais ou menos aqui. Peguem astromina. Sei lá o que board. Tá. Agora vai dar uma cutscene aí do palhaço Jasper. Eu vou pular. E é isso aí, missão clear. Tá? Obrigado por ter assistido meu vídeo, pessoal. Opa, até mais.